Gente, Tororão em Prado é um milagre da natureza. Falésias incríveis, uma paisagem exuberante. E esta estrutura da cabana de praia, tô na boa. E o Robert, que é o administrador, este também é um empreendimento do Enrico Pelletti. E nós estamos aqui, pasmos, com tanta beleza, Robert. Você que veio da Suécia, não é isso? Isso mesmo. E aí, como é que aconteceu Prado na sua vida, o Tororão? É uma coincidência. Conheci o dono, né, Enrico Pelletti. Eu estava morando fora do país, conheci ele, conversei com ele para tomar conta aqui para ele no restaurante. E você morava até então em Londres? Em Londres. Agora, a gente está notando que tem uma infraestrutura invejável e uma culinária fantástica. Eu acho que essa gastronomia, ela é peculiar aqui em Prado, não é? Ah, muito, muito. Muito pradense mesmo. Quais são os pratos que mais saem e que recebem o aplauso dos turistas? As moquecas, a moqueca sempre é popular, né? Muita gente gosta da moqueca, que é um prato típico baiano também. Aí a cozinha faz ela muito bem. Muito bem. As carnes também, porque mineiro gosta de carne. Ah, como muita carne e peixe. É carne, peixe, camarão. É, os turistas que mais vêm, de quais os estados do Brasil? Quem é que mais vem por aqui? Mineiros. Quase, deve ser um 80, 90% mineiros. Agora, o Tororão é uma grande referência das praias de Prado. Uma praia ainda selvagem, agreste, com infraestrutura. E você já viu algo assim, você que já viajou o mundo? Não. Igual aqui, a beleza desse lugar, eu acho, é a natureza, que ainda não foi tocada do homem, falando assim. Tem muita selvagem mesmo. Tem muitas praias que sem estrutura nenhuma, essa é uma coisa bonita. Aí tem essa estrutura no meio de nada, falando assim, uma natureza muito, muito bonita. Você é casado com uma brasileira, Juscelene? Isso mesmo. Ela é de onde? Ela é de Passos, sul de Minas. Sul de Minas. E como é que se conheceram? Em Londres. Ela morava lá em Londres. Eu conheci ela lá. Vamos convidar o Leste de Minas. A nossa TV Leste está no Leste de Minas. Vamos convidar para vir para cá? Todos convidados, os mineiros, para vir aqui. Tem muito lugar bonito aqui para ver. E agora fala um pouquinho, vende o seu peixe aqui da barraca. Tô na boa, né? Dois. Comida é ótima, muito boa. Sempre fresca aqui, vende muito. Todo dia fresco. Então vendeu peixe, mas que aqui tem peixe bom também? Tem. Obrigada e sucesso, Robert. Obrigado. Gente, olha a Juscelene aqui, brasileira, casada com o Robert, veio de Londres e agora aqui nesse lugar. O que, que significa o Tororão para você? Ah, o Tororão é... isso aqui é o paraíso, né? É lindo, aqui a gente... os turistas vêm para descansar mesmo, para ter um lazer. Aqui é o paraíso mesmo. E trabalhar aqui, você que é uma jovem, vocês um casal jovem, trabalhando aqui. Para mim foi uma mudança radical, porque eu morei em Londres 7 anos e lá é muito tumulto e aqui tranquilidade. Para mim aqui, trabalhar aqui é a melhor coisa que tem. Parabéns pelo cardápio. Parabéns pela degustação que vocês oferecem aqui, que é internacional. Obrigada. Obrigada. E a gente convida o pessoal, né, para vir provar as delícias aqui do Tororão. Aqui são pratos aqui, peixes frescos, aqui do que a gente pega com os pescadores mesmo. Bem legal. Bem legal. Obrigada e sucesso, querida. Obrigada a você.